Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. A metida de bola! Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Limpou a área ali atrás. Wesley lançou para frente. Ganso. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Meteu a bola ali na ponta. Passou pelo marcador. Vai para o meio da área. Wesley. Richard. Chegando na marca dos 30 minutos. Meteu um bico nela, lá para frente. Olha ele chegando na frente. Tentou o passe. E lá vem o cruzamento. E a defesa afasta o perigo. E ele consegue afastar a pressão. É agora! William! Mandou ali na marca do pênalti. Opa! Tirou dali do jeito que deu. Marlon bateu muito curto o escanteio. E a defesa afasta a bola. Richard.